Vocês vão ficar impressionados com essa plataforma de inteligência artificial que eu descobri para a criação de vídeo. Olha só que imagens incríveis que essa plataforma é capaz de fazer. Olá pessoal, tudo bem? No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês uma plataforma sensacional que eu descobri para criar vídeos para os seus canais do YouTube. Eu fiquei impressionado com a qualidade das imagens dessa plataforma e você pode criar vários estilos de imagem. Vamos para o meu computador prontamente que a gente vai começar. Aqui no nosso Google Chrome, então, a gente vai entrar na plataforma que chama Moon Valley. Esse primeiro link aqui, tá bom, galerinha? Anime as suas ideias. Vamos clicar com o botão direito aqui. Não sei se vocês já ouviram falar nela, tá bem? Então podem botar aqui no comentário se vocês já mexeram nela, se vocês conhecem ela. E eu vi num canal de fora um rapaz ensinando a mexer nessa plataforma. E eu achei simplesmente genial, perfeito a qualidade dos vídeos gerados. Vamos aqui então, galerinha, novamente, ó. Moon Valley é um novo modelo inovador de AI generativa de texto para vídeo, ó. Crie vídeos cinematográficos e animados de tirar o fôlego. Olha só o seguinte, aqui embaixo tem alguns modelinhos de criação. Olha só aqui, que incrível, pessoal. Olha essa rosa, olha o fundo, olha o detalhe, olha o desfoque do fundo. É algo assim que eu fiquei impressionado com a qualidade. Olha só, essa mulher andando de costas. Olha que perfeição, olha que coisa fantástica. Se a gente baixar aqui um pouquinho mais, a gente vem aqui, ó, para algumas coisas mais futuristas. Olha só, que imagem bacana. Imagina você criar um canal e utilizar esses vídeos. Que qualidade sensacional vai ficar os vídeos do seu canal. Eu vou mostrar como a gente pode criar vários vídeos gerando prompts que nós mesmos criamos, mas vamos continuar aqui baixando um pouquinho. Olha só, esse daqui, ó, é estilo anime. Olha que coisa linda, pessoal. Olha esse daqui, ó, no estilo desenho. Então assim, ó, vamos criar algumas coisas com prompts gerados pela gente mesmo para ver de fato como essa plataforma responde o que a gente quer. Olha esse daqui também, pessoal. Vamos abrir esse último aqui antes da gente começar a criar. Olha só, olha que coisa mais incrível, sabe? Gerado com esse prompt aqui. Vamos aqui então experimentar o beta, que é uma versão beta para você ver, né? Tá no início a plataforma, ele pede para entrar aqui no Discord, a gente coloca aceitar o convite, você precisa logar com um e-mail, tá, galerinha? Mas é muito, muito, muito tranquilo. E aqui abre a área de trabalho nossa, onde a gente vai gerar os nossos vídeos. Aqui embaixo, do ladinho, nessa coluna, a gente vai aqui para baixo. E a gente tem essas opções aqui, Newmon 1, 2, 3, enfim, todas as salas, tá? A gente pode, sei lá, clicar na primeira aqui e a gente pode gerar. Se você ver aqui, ó, tem criação de outras pessoas aqui já, tá? Por exemplo, vamos clicar nessa daqui pra gente ver. Olha só que bacana. É demais, é demais. Eu simplesmente fiquei, assim, encantado. Eu quero fazer um vídeo uma hora dessa pro canal aqui, pessoal, e criar uma historinha completa e tudo mais, igual usei um dia o Runaway ML, e criar todo um roteirinho bonitinho, uma narração, uma locução, né? Bem certinho e criar com imagens dessa plataforma que eu achei simplesmente fantástico. Olha só esse daqui, alguém criar agora. Olha que coisa linda. Perfeito, perfeito, tá? O que que a gente... Olha aqui, ó. Mais aqui, ó. As crianças andando. Você vê que não aparecem muitas falhas, né? Tem plataformas assim que a gente entra e que aparecem muitas falhas nas imagens, né? E essas daqui, inicialmente, eu não consigo ver muitas falhas. Olha só. A gente vê os dedos aqui bem certinho aqui também. Claro, dá umas variações aqui às vezes. Mas olha que coisa linda essas imagens. Olha só. Olha que bacana. Aqui, ó. Tá certo, isso aqui é estranho, né? Aqui dentro do sorvete o pandinha. Mas é muito incrível. Eu tô simplesmente assim... sei lá, impressionado, galera. Ó, aqui tem um olho fora. A gente vê que algumas coisas... Ó, agora não é mais um olho. Antes parecia. Então a gente fica assim encantado. Olha só essa mulher andando. Olha só. Olha o vídeo, ó, os dedos, dá pra ver, ó, aqui também não tá perfeito os dedos, né? Mas ainda assim não tá completamente deformado. Olha aqui mais um desenho. Então vamos lá, galerinha. Eu vou ensinar vocês a criar aqui nessa plataforma alguma coisa. Tá, olha aqui dois rapazes lutando. Olha só que fantástico essa imagem. Olha que coisa linda. Galera, a gente vem aqui embaixo, tá?
coloca uma barra e coloca assim, create. Daí você vai ver aqui que tem a create normal e essa daqui, ó. Se eu clicar aqui, ele vai abrir aqui prompt, que é o prompt que a gente vai gerar, o estilo que a gente quer, que tem comic book, fantasy, anime, mangá, realismo e 3D animation. Aqui a duração a gente coloca que a gente quer. Então aqui, galerinha, vamos tentar gerar um prompt nosso. Vamos fazer como de costume, abrir aqui o tradutor do Google e vamos gerar um prompt. Eu tenho até aqui já um prompt salvo. Você pode acompanhar aqui meu prompt, eu coloquei assim, ó. Uma mulher loira de óculos escuros usa um macacão vermelho como Marilyn Monroe. Tentei usar tipo uma especificação, tá? Uma referência. Ela dança uma música dance situada ao ar livre em um videoclipe de cena de Natal. Está nevando e há bolas de discoteca em cima. Vamos ver o que, que essa plataforma vai gerar. A gente copia o prompt em inglês aqui, tá bom, pessoal? Vem aqui no Discord. Aqui no prompt a gente cola. Aqui no estilo eu vou botar realismo a princípio para a gente testar. Depois a gente faz outros testes. E a duração eu vou botar longo. E a gente dá um enter. Aí a gente aguarda um pouquinho e vê qual vai ser a criação da plataforma pra gente. Gerada então aqui a nossa imagem, galerinha, vamos ver como ficou, vamos dar um play. Olha só, que genial, vamos abrir aqui a tela pra gente ver em tela cheia. Olha só, pessoal, muito, muito, muito bacana. Vamos fazer mais uma criação pra gente ver num estilo diferente. Aqui um outro prompt, galerinha. De noite, outono, um homem jovem de 20 anos está sentado na calçada ao lado de uma árvore olhando para o céu estrelado através dos galhos da árvore. Lentes anamórficas, holograma, hiperrealismo, cores naturais, ênfase nos detalhes, detalhamento. Quanto mais especificações nós colocarmos, maior vai ser a precisão no prompt gerado, tá? Então a gente vem aqui novamente, né? Create. Coloca aqui em cima, gera o prompt. Estilo, eu vou colocar agora fantasy e a duração também vou colocar longa. Vamos ao enter e gerar. Nosso videozinho gerado, vamos dar um play. Olha só, que perfeição nosso vídeo. Vamos abrir aqui em tela cheia para a gente ver melhor. Olha só, olha o fundo, olha o detalhe, pessoal. Olha que incrível a gente criar histórias utilizando essa plataforma. Eu estava aqui observando. Se a gente passar aqui, olha só a criação das outras pessoas. Olha só. Olha os detalhes, tá? Olha esse detalhe aqui. E o prompt, galerinha, é super simples, ó. Dois super-heróis. Olha só. Que demais. Imagina você criar vídeos para o seu canal utilizando imagens dessa qualidade. Olha só aqui também, ó. Demais, né? Vamos gerar mais um prompt para a gente brincar um pouquinho. Vou gerar um prompt mais curto aqui também, ó. Garota dançando TikTok à noite em frente a uma rua de corrida, tá? Vamos copiar aqui, vim aqui embaixo novamente. Vamos barra create, clicamos aqui, geramos o prompt. Estilo, eu vou tentar... Vamos ver o que a gente pode fazer aqui. De repente, vamos tentar um... anime mangá, pra gente testar de todos um pouquinho, tá? Pra gente ver como é que fica. Eu podia botar realismo isso daqui, porque eu acho que ia ficar mais bacana, mas vamos fazer um teste nessa plataforma. Vamos dar um enter, esperar. E olha assim, galera, o pessoal continua gerando muitas coisas. Ó, se você clicar aqui, ó, olha os traços desse rapaz que foi gerado, olha os movimentos, olha só esse rapaz aqui também, ó. Então, assim, muito interessante, muito bom. A gente pode voltar aqui, olha só. Essa moça aqui dançando. Ó, dançando TikTok, inclusive, olha só. Aqui foi usado o realismo, né? Então, tá muito, muito, muito bacana. Olha só, esse trem aqui, ó, se a gente clicar. Galera, a princípio, assim, até falando um pouco da parte jurídica, a parte lei, que eu nem manjo muito, mas eu pesquisei e vi que você utilizar, e eu respondi algumas pessoas já, que você utilizar imagens de inteligência artificial geradas por inteligência artificial... a princípio não tem nenhuma lei que rege que diz que tem direitos autorais. Nos Estados Unidos e no Brasil ainda não tem nenhuma lei referente a isso. Pense que eu tô gravando o vídeo agora, tá? Nós estamos em novembro de 2023. Por enquanto não tem, porque como esse vídeo vai ficar gravado aqui daqui a pouco, daqui a um tempo, vão dizer que eu disse alguma coisa e daqui a pouco vão criar alguma lei. Então, a princípio,
Não tem, então vocês podem utilizar, tá? Até onde eu sei, tem algumas plataformas que se você utilizar o vídeo dela, né, ela pode querer alguma coisa em troca, te cobrar alguma coisa. Mas a princípio, essas imagens que a gente pega na internet, que a gente gera na internet, que foram geradas por inteligência artificial, não tem direitos autorais, tá bem? Olha que perfeição essa imagem gerada aqui por outro usuário, galerinha. Olha só. Olha só a nossa parte óssea que o pessoal gerou. Que coisa incrível. Olha só, dois dragões. Essa moça aqui também comendo um docinho. A cara dela tá meio, né? Ela tá com muita vontade de comer esse doce. Os dentes dela, né? Passa uma coisa até assim meio maléfica, né, pessoal? É, mas ficou muito bom também esse daqui, ó. Meu vídeo ficou pronto. Olha só, a garota dançando TikTok à noite. Vamos dar um play. Ó. Colocar em tela cheia aqui pra gente ver. Olha só. O que que eu vou dizer de uma plataforma dessa? Simplesmente sensacional. Simplesmente sensacional. A gente imagina editar um vídeo com essa plataforma. Imagina colocar uma trilha sonora ou de repente falas, montar uma história. Vai ficar simplesmente de outro mundo, né? Olha só esse rapaz aqui que também gerou uma imagem diferente, né? Muito linda a imagem do espaço, né? Aqui também, ó, acho que é uma super-herói masculina, uma super-herói feminina. Aqui também fizeram uma imagem de uma mulher. Aqui de uma montanha, olha só. Vamos gerar mais uma então, galerinha? Vamos aqui novamente no nosso trator. Vamos colocar assim, ó. Imagem de uma avenida. Daí a gente coloca assim, ó. Com uma Ferrari vermelha em alta velocidade. Vamos copiar nosso prompt em inglês. Vim novamente aqui em Create. Criar aqui. Prompt. O estilo... Vamos colocar, pessoal, vocês podem testar depois, vocês, tá? Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito dessa plataforma. Vocês podem testar depois, eu vou botar de novo realismo aqui, tá? Pra ver como é que fica. E vamos dar um Enter. E a galera continua gerando aqui. Olha essa imagem aqui, por exemplo, pessoal, enquanto não fica pronta, nossa. Batman e Superman lutando, olha só. A qualidade é perfeita, né? Algumas coisas não teve muito nexo até, tipo assim, a mão dele entrando aqui, criando do nada, né? Uma das poucas imagens que eu vi que deu algum tipo de errinho, assim, né? Porque de resto, os traços, assim, eu tô curtindo demais. Olha aqui de novo um trem, né? Um trem. Aqui também, ó, umas mulheres andando, né? Num estilo até um pouco diferente. Aqui também, ó, meditando, né? Tem pessoas que gostam de criar alguns canais assim na área de motivacional, meditação e tudo mais. Dá pra criar aqui bem tranquilamente alguma coisa e utilizar. E aquele esquema, né? Criando aqui, querendo ou não, vai ser um conteúdo 100% autoral seu, né? Então você pode criar aqui e utilizar nos seus vídeos. Então seu conteúdo é 100% autoral, você cria sua voz, você cria tudo. E vai ser uma criação 100% sua. Olha só essa daqui também. Olha a perfeição desses traços. Vamos ver aqui, então, já foi gerada a minha imagem do carro. Vamos dar um play. Vou abrir em tela cheia aqui. Olha. Vê alguma imperfeição nessa imagem, pessoal? Não existe. E parece que eu tô puxando o saco dessa... Eu não tô ganhando nada, tá, galerinha? Pra mostrar essa plataforma aqui. Nada, nada mesmo. Eu simplesmente encontrei essa plataforma, pensei, eu tenho que mostrar pra galera que acompanha o canal, porque eu tenho certeza que vai ajudar demais todo mundo, inclusive eu, que também tenho canais Dark, né? Então tenho certeza que essa plataforma, assim, vai ajudar demais. Vamos gerar mais um prompt, vamos aproveitar essa plataforma aqui, que até onde eu pesquisei ali, galera, é ilimitada, tá? Então, assim, tá no início, talvez daqui a um tempo cobre, mas nesse exato momento, eu repito, novembro de 2023, não estão cobrando nada. Então a gente pode gerar várias imagens conforme a gente quiser. Vamos colocar assim, ó. Dois heróis
salvando o planeta Terra de alienígenas. Vamos ver como é que vai ficar. E a gente copia aqui em inglês, novamente, create. Colocamos aqui, geramos o prompt e estilo. Vamos escolher 3D animation essa vez para ver como é que vai ficar. Foi gerado aqui nosso videozinho, vamos ver como ficou esse. Você vê que já ficou em 3D, né? Que foi o estilo que eu pedi, vamos dar um play. Oh, ficou diferente, não ficou 100% satisfatório, mudou umas coisas aqui e tudo mais. Não mostrou os aliens, né? Mas assim, ficou muito bacana. Os traços, né? Analisando a parte de qualidade, assim, ó, ficou muito perfeito. Vamos continuar gerando mais algumas coisas por aqui e vendo também o que o pessoal tá gerando. Olha só esse daqui, pessoal. O rapaz correndo, né? Vamos baixar aqui. Olha aqui, ó. Mais um carro que geraram. Esse aqui ficou meio estranho de ver, né? Vamos ver esse daqui, ó. Olha só que bacana. Baixando aqui, ó. Fizeram aqui o Goku, né? Vamos gerar mais uma imagenzinha aqui, ó, galerinha. Colocar assim, ó. Jogador de futebol Messi entrando num campo de futebol com a torcida aplaudindo. Vamos copiar aqui. Tem gente que faz canal de esporte, né, galerinha? Então também pode ajudar bastante nessa questão. Barra create. Viemos aqui, prompt. Estilo, vamos botar novamente realismo, né, para a gente fazer um teste. E a duração a gente coloca novamente na máxima e damos um enter, tá? Olha só essa criação aqui também do rapaz correndo. Esse daqui ficou estranho, né? Não ficou muito bacana. Olha essa imagem dessa Mercedes, galerinha. Imagina que perfeição você utilizar num canal seu que fala sobre carros, né? Olha só a imagem desse menino aqui, ó. Um Naruto. Aqui também, né, uma outra imagem gerada com umas pistas esburacadas ou algo assim nesse sentido. Aqui outra imagenzinha com um carro chegando e uma galera aqui. Isso aqui ficou meio estranho, né? Pessoal acompanhando o carro e tudo mais. Aqui um dragão, né? Essa daqui tá ótima, hein? Essa daqui tá linda demais. Aqui um rapaz andando, né? Vamos baixando, daqui a pouco a nossa vai aparecer gerada. Aqui o rapaz, acho que tomando um banho. Ó. Ficou muito boa, pessoal. Claro, tem umas deformações aqui, mas ficou muito boa. Aqui também, ó. Aqui eles até colocaram uma escrita aparecendo na imagem. Olha só que traços incríveis. Aqui também, ó. Um olho bem de perto, ó, pessoal. Close num olho abrindo. Aqui também um Pokémon. Aqui um vídeo de terror. Aqui um menininho Superman, né? Provavelmente em casa ali, comendo algo. Aqui uns cientistas no laboratório. Tem coisa que você não precisa nem utilizar mais imagem do Pexel. Daí, se você quiser criar e pegar daqui, tá simplesmente sensacional. O rapaz aqui, ó, na Índia, um garoto da Índia, né? Saindo do colégio, chovendo, né? Aqui uma outra pessoa fazendo uma colheita ou plantando algo, né? Aqui um rapaz no mar, na praia. Gerada a nossa imagem aqui, vamos ver como ficou. Você vê que essa daqui já teve alguns problemas na imagem, né, galerinha? O braço e tudo mais aqui, ó. Não saiu 100%, mas a qualidade dela, volto a dizer. A qualidade tá fantástica. O nome do Messi não saiu muito certo, mas o número dele é que saiu. O fundo, assim, muito bom. Só assim teve algumas confusões de imagem aqui. Aqui novamente, ó, o Goku. E é isso então, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado dessa plataforma. Eu fiquei impressionado, tá bom? Eu espero que vocês tenham curtido esse vídeo. Curta, comenta e compartilhe esse vídeo com alguém. E não se esqueça de entrar no nosso Telegram, no nosso grupo do Telegram, aqui no link de baixo. Eu espero que todos vocês fiquem bem. Qualquer dúvida, eu estou à disposição. E um forte abraço.